Começando para você que se liga aqui com a gente hoje, então, fazendo mais um programa para você nessa terça-feira. Seja muito bem-vindo, você que está ligado através do canal 8 da NET, também através do aplicativo da TV, também das nossas redes sociais, né? Nós estamos online através do Facebook, também através do nosso Instagram e também do YouTube aqui da TV. É sempre muito bom ter você junto com a gente, participando, enviando. E se você quiser já desde já começar também a levar para mais pessoas a nossa transmissão, é só compartilhar, então, entrar no seu Facebook e aí compartilha o nosso vídeo, nosso ao vivo, que você vai ver também que muitas pessoas vão poder participar da nossa entrevista de hoje. E a entrevista de hoje nós já iniciamos aqui, então, conversando hoje com Eliel Antunes, ele que é daqui de Tapetininga, ele é servidor público e ele vem aqui para conversar um pouco com a gente. Eliel, tudo bem? Boa tarde, seja muito bem-vindo ao Telescópio. Tudo, boa tarde a todo mundo que está acompanhando a gente aqui. Primeiramente, né, agradecer a oportunidade de estar participando, né, falando dessa pré-candidatura. E, além disso, né, estar falando de política, né, porque falar de política é a gente falar de futuro. E, num momento como esse que a gente está vivendo hoje, falar de futuro é muito importante. Muito bem, Eliel, eu já gostaria de pedir aqui para você, né, um breve resumo aqui, se você pudesse apresentar aqui para o pessoal. O que você trabalha aqui em Itapê? Qual é a área que você acredita ser a mais necessária aqui de ter um olhar do poder público de Tapetininga? Bom, eu sou servidor público, né? Trabalho na prefeitura, trabalho diretamente com atendimento ao cidadão tapetiningano. Eu cresci aqui em Tapetininga, né? Estudei a vida toda em escola pública. Eu estudei no Modesto, na Escola Peixoto Gomide, e sou formado pela FATEC. Eu sou tecnólogo em agronegócio pela FATEC. Eu posso dizer que eu sou um filho da educação pública. Então, como um jovem formado pela educação pública, as minhas principais bandeiras, né, as bandeiras que eu pretendo levar, é a bandeira da juventude e tudo que afeta o jovem em Tapetiningano. Muito bem, Eliel, conta um pouquinho pra gente aqui, né, a respeito, você falou aqui, né, a principal bandeira como a juventude. E quais são os principais problemas que você vê que tem afetado a juventude aqui de Tapetininga? Então, os principais problemas, né, infelizmente, né, a juventude de Tapetininga tem vários problemas. Mas eu acho que tudo começa na perspectiva que o jovem tem hoje. A gente partir do ponto, falando, por exemplo, de educação, o acesso à educação pública ainda é pequeno, principalmente os cursos superiores, e aqueles itapetininganos que conseguem, através de muito estudo, de muito esforço, uma vaga numa universidade pública, na maioria das vezes, ele precisa se deslocar de Itapetininga para outras cidades, às vezes mudar de cidade, ou muitos, né, na verdade, estudam na nossa vizinha Sorocaba e não tem nenhum tipo de auxílio, nenhum tipo de ajuda do poder público para que eles tenham esse acesso garantido ao estudo deles. E entre coisas que eu posso elencar, por exemplo, o nosso município é o único da região que não fornece ajuda no transporte de estudantes que vão para outras cidades. Todas as cidades da região, Angatuba, São Miguel Arcanjo, Pilar do Sul, todas as cidades da região têm esse tipo de apoio e aqui em Tapetininga não tem. Muito bem, Eliel, falando justamente a respeito disso, né, eu lembro, assim, eu fiz faculdade também fora aqui de Tapetininga, é algo que já se comentava, eu me formei em 2014, mas já se comentava justamente a respeito disso, né, que muitas cidades, elas tinham auxílio, às vezes tinha até um ônibus, vamos dizer assim, de graça para os alunos poderem estudar fora, mas que Tapetininga, ela não tinha, algumas vezes foram feitas, eu lembro até, foi feito até alguns abaixo-assinados na época, tudo. Hoje a situação é essa mesma ainda, ou seja, muitas cidades ajudam, às vezes pagam metade da viagem, tudo, e Tapetininga continua não pagando nada para os estudantes que estudam fora? Exatamente isso, Guto. Itapetininga, ela não fornece nenhum tipo de auxílio para os estudantes que vão até outras cidades, né, se deslocam para outras cidades. E isso é um dispositivo muito importante na vida do jovem, principalmente o jovem que ele é economicamente desfavorecido. Hoje a gente vive numa cidade onde a gente tem ótimas universidades aqui, ótimas faculdades. Eu sou formado em uma delas que tem um ensino de excelência,
mas muitas vezes a oferta de curso é reduzida. Um aluno quer fazer um curso de direito, por exemplo, ou medicina, ou educação física, contabilidade, enfim, uma variedade de cursos que não tem na nossa cidade. Uhum. Então, tem outros cursos, e eu estou falando de ensino público. E essa ajuda não acontece. Até no ensino técnico, alguns municípios, eles fornecem transporte. Mas esse é só um ponto dentre outras várias coisas que a juventude necessita. Muito bem, Eliel. E trazendo também agora para outros pontos aqui, acho que um ponto que muitos, assim, do que nós conversamos aqui nesses dias, e até pela situação que nós estamos passando hoje, né, de pandemia, tudo, e que vai ter um reflexo muito grande na economia, seria a parte do emprego para o jovem, né? Isso também é algo que você vê, vamos dizer assim, como essencial, é uma necessidade na conversa com o pessoal, tudo, de uma maneira aí de estimular esse emprego para a juventude? Sem dúvida alguma. O acesso ao mercado de trabalho é muito restrito. Hoje, de um modo geral, a população que mais sofre com desemprego aqui na nossa cidade é a juventude, a faixa de 16 até 25 anos, que tem muito problema em acessar, porque o mercado ele exige uma experiência, né, um pré-requisito para entrar. Só que você entra num looping que você é jovem, não tem experiência e não consegue um trabalho porque não tem experiência. Mas para ter essa experiência é necessário ter um trabalho. Então, eu acredito que o poder público ele pode sim intervir nesse momento, criando parcerias com as empresas, né? A oferta de estágio mesmo. Hoje a prefeitura é o maior fornecedor de estágio na cidade. Mas a gente tem aqui muitas empresas que poderiam estar contratando esse jovem como estagiários e também fomentando o jovem aprendiz, né? Que existe uma legislação muito ampla que favorece as empresas que contratam esses jovens também. Muito bem, e Eliel, falando também aqui a respeito, vamos dizer assim, da própria, vamos dizer assim, o lazer, cultura da juventude, né? Nós vemos muitas vezes algumas ações aqui, nós tivemos agora nessas últimas semanas, até noticiei, foi notícia também no Correio de Itapetininga, que nós tivemos algumas ações contra os chamados rolezinhos, né? Claro que, vamos dizer assim, muito do que foi alegado é a questão da pandemia que se estava tendo também, ou seja, questões de vigilância sanitária também estavam sendo infringidas ali, mas algumas pessoas elas colocam, vamos dizer assim, que essas ações dos jovens, principalmente o que aconteciam antes da pandemia já, né, eram porque faltavam opções aqui na cidade. Você vê dessa forma, faltam opções, faltam projetos, faltam formas aí de se agregar, de se ter para esses jovens poderem, vamos dizer assim, vivenciar ali a sua juventude de uma maneira mais sadia? Sim, esse é um assunto bastante, que causa bastante furor aqui na cidade, né, muita gente fala muita coisa que muitas vezes não sabe. O que acontece? Todo mundo já foi jovem um dia, todo mundo já foi adolescente. E com certeza, na adolescência, você queria estar com seus amigos, queria estar tendo uma oportunidade para se divertir, para conversar, para trocar ideia. E muitas vezes a cidade não oferece isso. Eu vejo, principalmente, os chamados rolezinhos, né? Onde a juventude, na maioria adolescentes, se reúne nas praças, isso é resultado de uma ineficiência do próprio Estado. Por quê? Porque não tem dispositivos, não tem equipamentos de lazer, não tem equipamentos de cultura que possa estar sendo oferecido para esses jovens. E, em contrapartida, pela falta de opção, eles acabam acessando o que é mais fácil. Porque estar numa praça com seus amigos não custa nada, né? Você não tem um investimento econômico. E assim, é óbvio que existem muitos problemas, que existem essa questão do consumo exagerado de drogas, existe esse acesso a álcool feito pelos adolescentes, mas isso pode ser também controlado, prevenido. Dentro do que eu imagino que seja o ideal para legislar para a juventude, e quando eu digo juventude, eu não estou falando só dos adolescentes, eu estou falando de uma faixa enorme da sociedade, que vai até 35 anos, o poder público precisa legislar para essa classe, e o que eu penso a respeito de uma legislação
em cima desse segmento. Que assim, o que, que o jovem precisa? Ele tá baseado em 5 pilares. A gente precisa de trabalho, a gente precisa da educação, do acesso digno à saúde, acesso aos espaços públicos, que é o que a gente está falando do acesso às praças. Por que não as nossas praças ter dispositivos, por exemplo, ter disponibilidade de energia elétrica, ter disponibilidade de água, de acesso à internet? Por exemplo, a gente tem muita banda na cidade que poderia estar se apresentando nessas praças. É óbvio que a gente está falando de um cenário pós-pandemia, né? Mas coisas que poderiam estar sendo feitas. E assim, a gente tem a Guarda Civil Municipal que poderia estar auxiliando nisso para que poder promover um divertimento saudável, poder promover um entretenimento saudável. E só para encerrar aqui, é trabalho, educação, saúde, o acesso ao espaço público e a mobilidade. O jovem, as pessoas, elas precisam se mover com qualidade dentro da cidade. Isso passa pela oferta do transporte público, o acesso ao transporte, o passe livre para estudante. Então, são várias coisas que precisam ser elencadas para que, de fato, a população de Itapetininga tenha mais qualidade de vida. Muito bem, e também você que está acompanhando aqui com a gente pode participar do programa de hoje, é só mandar o seu recado através do facebook.com/TV Itapê. Então nós temos aqui já o Anderson Bicudo, o Fábio Madeira, a Josiane Grazielli, o Bruno Alves também, a Jéssica Faria mandando o seu boa tarde aqui para a gente. Eu agradeço bastante aqui a participação de vocês que estão ligados aqui com a gente. E Eliel, falando aqui, né, como você tem, de certa forma, eu acho que isso é muito bom, né, dentre os vereadores, eles têm, vamos dizer assim, pau, as ramos principais, porque, vamos dizer assim, é claro que durante o cargo, né, de vereador, caso eleito, ele teria que lidar com todas as questões do município, mas é bom ter projetos, vamos dizer assim, específicos para algumas áreas, para conseguir sanar alguns problemas. E quanto, vamos dizer assim, o assunto, acho que é um dos assuntos mais falados aqui na nossa cidade, que é a questão de saúde aqui na nossa cidade. Existe, vamos dizer assim, a seu ver, uma necessidade de alguns pontos principais de acesso à saúde para os jovens, alguns planos especiais, algumas formas de, principalmente de prevenção aí, mais específicas para a juventude? Sim, sim. O fortalecimento, né, da saúde, do sistema de saúde dentro do município é muito importante. Eu sou usuário do SUS, eu faço todos os acompanhamentos, consultas no posto de saúde. E eu acho, sim, que é necessário ter uma ampliação de programas voltados para essa parcela da sociedade. Principalmente na questão de que o jovem, e aí agora eu estou falando de os menores de 18 anos, por exemplo, eles sempre acabam acessando a saúde porque a mãe acaba marcando uma consulta, um parente vai lá e marca uma consulta, mas, por exemplo, poderia ter dentro das próprias escolas mais programas de conscientização, de prevenção de a gravidez precoce, programas falando sobre orientação de drogas e, principalmente, um assunto que é muito importante, um assunto que ele nem sempre está em voga, mas é muito importante, que é o suicídio. Itapetininga tem uma taxa de suicídio muito grande entre os jovens. É um assunto que não é muito falado e existem algumas orientações para que tenha um tratamento correto quanto a esse assunto, mas ter um apoio psicológico dentro das escolas faz parte de um programa essencial, que está afetando a saúde da nossa juventude. Muito bem, Eliel. Então, são assuntos muito importantes mesmo, que nós precisamos cuidar aqui da nossa cidade, é o nosso futuro, né, a nossa juventude. Então, é sempre muito importante ter muito cuidado, muito carinho com esse assunto. E, Eliel, trazendo agora aqui num assunto mais geral, né, olhando hoje, assim, eu sei que você, vamos dizer assim, já participa, já gosta também dessa parte da política já há um tempo, e nesse acompanhar, né, como você acredita que deve ser o trabalho ideal de um vereador, né, a seu ver, assim, um trabalho, vamos dizer assim, que você possa falar, não, esse vereador, ele tem, de fato, trabalhado aqui pela nossa cidade? O primeiro ponto que eu acho que faz muita falta aqui na nossa cidade é o mandato popular. É um vereador que converse com todas as classes da sociedade. Bom, eu estou aqui falando de juventude,
levantando uma bandeira da juventude, mas dentro de todos esses problemas que eu elenquei aqui, esses problemas afetam principalmente a juventude, mas afetam a população no geral também. Então, o mandato popular é essencial. É um vereador que se reúne com a população, que conversa com as comissões de bairro, com as comunidades, que conversa do centro à periferia, que está com os ouvidos atentos e é sensível às causas da cidade. Porque, assim, a principal função de um vereador é legislar e, em paralelo, fiscalizar as ações do executivo. Mas para que esse vereador faça, legisle com qualidade, legisle para o povo, é preciso que ele escute as pessoas. Então, eu acho que um bom vereador, ele precisa escutar, ele precisa ouvir os cidadãos da cidade em qual ele atua, para que ele possa, de fato, pensar em leis, pensar em projetos, pensar em coisas que realmente beneficiem a cidade, beneficiem o coletivo. Muito bem. Eliel, uma pergunta aqui que eu tenho feito para alguns pré-candidatos aqui na nossa cidade, né? Se você puder, de uma maneira sucinta aqui, avaliar para a gente aqui, né? Como você avaliaria tanto os nossos vereadores dessa última gestão, nesses últimos 4 anos, a nossa Câmara Municipal e também a Prefeitura nessa gestão da prefeita Simone Marqueto? Bom, eu tenho por hábito, né, avaliar toda a gestão, tanto as legislaturas quanto o executivo, eu tenho por hábito avaliar sempre no final do mandato. Mas como você me perguntou isso, de uma forma geral, eu avalio como médio. Porque assim, eu tenho acompanhado, né, a Câmara Municipal desde a última eleição. E assim, alguns dos nossos legisladores, eles se posicionam muito bem, projetos de lei interessantes, mas alguns sequer sobe na plenária para falar sobre um determinado assunto. Tem vereador que eu não vi ou sequer ouvi pouquíssimas vezes defender um assunto de interesse popular. Então, acho que isso é um problema que cabe à população corrigir nessa próxima eleição. É verificar, de fato, quem fez um bom trabalho, verificar, de fato, quem está ali para defender a população e verificar principalmente quem está em causa própria. Porque um vereador, ele precisa se posicionar. Não importa se ele é da posição, se ele é a favor ao prefeito, se ele é da oposição, ele precisa se posicionar. E quanto ao executivo, a gente tem acompanhado que muitas coisas estão sendo feitas na cidade, mas que ainda há muito que se fazer. E aí, isso é uma crítica particular, que o sistema, né, é muito amarrado. Então, um prefeito, ele chega no primeiro ano de mandato dele, ele já tem o orçamento todo comprometido, então ele não pode alterar nada. Ele vai planejar nesse primeiro ano para começar a fazer no segundo. A partir daí, muitos projetos, principalmente o que depende do Estado e depende da União, acabam demorando, né? Então a gente só consegue avaliar de fato o que foi feito ou não foi feito no final do mandato, né? Depois de 4 anos. Muito bem, Eliel, prazer conversar com você aqui, poder também trazer um pouco desse olhar sobre a juventude aqui de Itapetininga. Se tiver mais algum recado, uma consideração final aqui para fazer para o pessoal, fica aberta a câmera do telescópio, mas desde já, muito obrigado. Então, eu agradeço, né, mais uma vez a oportunidade. Eu gostaria de lembrar que a minha pretensão com essa pré-candidatura é ouvir as pessoas, é construir junto um projeto de cidade, um projeto de futuro, é trabalhar sempre pensando no melhor para o coletivo, para a coletividade da nossa cidade, em especial a nossa juventude. Eu sou, como falei no começo, tapetiningano, estudei a vida toda em escola pública, participei de grêmio, ajudei a fundar o Diretório Central dos Estudantes do Estado de São Paulo, participei do Diretório Acadêmico da FATEC, e isso me trouxe uma visão muito ampla de qual é a necessidade coletiva. E
Nos próximos dias a gente vai estar conversando mais, me coloco à disposição também da TVI para novas conversas. E só para finalizar, quem quiser saber um pouco mais sobre a minha vida, quiser colaborar com os nossos projetos, é só seguir nas redes sociais, no Facebook, facebook.com/AntunesEliel, e no Instagram, Eliel Antunes. Eu vou estar publicando lá tudo, você pode entrar em contato comigo e vamos construir juntos a Itapetininga que sempre sonhamos. Muito obrigado, Eliel. Então, falamos aqui com Eliel Antunes, ele que é servidor público e também pré-candidato a vereador aqui em Itapetininga.